dia, tudo bem? Pessoal, Sensei Pedro voltando às atividades, tá bom? Para quem não me conhece, meu nome é Pedro e a palavra Sensei significa professor, tá bom? Beleza? Sensei vai fazer uma brincadeirinha aqui com vocês e quero ver quem está atento, tá bom? Gostaria que todo mundo olhasse os bichinhos que estão aqui atrás, tá bom? Vamos lá, dinossauro, cogumelo, cachorro, coruja, preguiça, uole, tubarão, arara e gato, tá bom? Beleza? Todo mundo mentalizou? É para guardar, porque no final o sensei vai perguntar o que estava aqui atrás. E não quer que vocês fiquem olhando o tempo todo. É para guardar, beleza? Então vamos começar então a aula. Pessoal, é o seguinte. No judô, nós temos um cumprimento. Vamos aprender a fazer o cumprimento? Ó, kyotsukei, posição do soldado. Certo? 6A. Ajoelha. Sensei-ni, rei, cumprimenta o professor. Ok. Levantou? Muito bem. Pessoal, vamos fazer a brincadeira que vai ser o tio Pedro mandou, beleza? Vai ser o seguinte, tudo que o tio Pedro falar, vocês vão fazer, certo? Então vamos lá. Tio Pedro mandou andar. Você vai andar. Tio Pedro mandou parar. Andando. Sensei, por que você não andou? Porque o tio Pedro não falou, certo? Então vamos lá. Tio Pedro mandou andar. Agora eu ando de novo. Tio Pedro mandou parar. Tio Pedro mandou pular. Tio Pedro mandou pular para frente e para trás. Tio Pedro mandou parar. Tio Pedro mandou andar de costas. Parou. Parou. Tio Pedro mandou parar. Tio Pedro mandou agachar. Tio Pedro mandou ficar em pé. Tio Pedro mandou pegar na cabeça. Tio Pedro mandou pegar no pé. Tio Pedro mandou levantar o pé. Tio Pedro mandou ficar em normal. Tio Pedro mandou correr. Tio Pedro mandou parar. Tio Pedro mandou pegar no verde. Tio Pedro mandou pegar no azul. Ok. Tio Pedro mandou andar na pontinha do pé. Tio Pedro mandou andar só com o calcanhar. Tio Pedro mandou correr. Tio Pedro mandou imitar o sapinho. Tio Pedro mandou ficar em pé? Muito bem, crianças. Muito bem, vamos continuar. Crianças, vamos continuar. A partir de agora, vamos mudar para exercícios. Não é mais brincadeira, certo? Porém, vai continuar sendo divertido, beleza? Vamos começar então. Primeiramente, na casa de vocês, deve ter uns pisos quadradinhos, né? Que eles são divididos em quadrados, beleza? Você vai chegar na sua parede, no caso do sensei, é o fim do tatame aqui, certo? E aí vai ter um monte de quadradinhos, no caso do sensei tem três aqui no tatame. E você vai fazer o seguinte, você vai andar até o próximo quadradinho, bem na linha, você encosta a mão e depois volta andando de costas,
Depois você vai lá no segundo. Volta andando de costas. Depois você vai no terceiro. Muito bem. Se vocês tiverem um monte de quadradinhos até a próxima parede, continuem fazendo até acabar, certo? Quando chegar lá no final, encosta a mão e volta andando. E aí a gente vai para o próximo exercício. O próximo exercício é o seguinte: você vai ficar de sapinho e você não pode pisar na linha, tá bom? Então você vai pular de quadrinho em quadrinho, ó. Certo? De novo? Ok. Faça a mesma coisa até o final e volte também saltando igual sapinho, ó. Sem pisar na linha. Combinado? O próximo exercício vai ser usando a linha, tá bom? Você vai pisar na linha e aí você vai usar sempre um pezinho na frente do outro, ó. Equilibrando. Não pode pisar fora da linha, certo? Muito bem, ó. Opa! Cheguei no final. Volto. Muito bem, terminamos. Sensei, qual o próximo exercício? O próximo exercício é o saci pererê. É saltar sobre um pé só. Você vai até o final com um pé e volta com o outro, ó. Agora volto com o outro. Ok. Viu? Facinho. Próximo exercício vai ser facinho, ó, também. Vai de cachorrão e volta de costas, ó. Fui de cachorrão, cheguei no final, volto de cachorrão de costas. Por último, o sensei vai fazer também o caranguejo. Ó, sentei, coloquei o pezinho no chão e a mãozinha no chão também. Tira o bumbum do chão e aí vou andando, ó. Cheguei no final e volto. Ok. Beleza. Pessoal, esse treino não tinha descanso, vocês viram isso? Ninguém teve descanso. Fizemos até o final. Agora, todo mundo toma um pouquinho de água, descansa um pouquinho e vamos fazer de novo, beleza? Ok. Beleza, crianças. Sensei já tomou um pouquinho de água. Tomara que vocês também tenham tomado. Agora, vamos fazer de novo. Tudo de novo. Sensei vai só relembrar com vocês, beleza? Seguinte, o primeiro exercício é aquele de andar em cima das linhas, ó. Vai até na primeira linha, encosta a mão, volta de costas. Vai até a segunda linha, volta. Vai até a próxima linha e volta. Se a sua casa tiver um monte de quadradinhos, pode fazer esse monte de quadradinhos, tá bom? Beleza. O segundo exercício era o sapinho sem pisar na linha, né? Lembra? Ó. Voltou. Ok. O próximo exercício era o passinho de formiguinha, ó. Um pezinho na frente do outro até chegar do outro lado. Vai e depois volta também, beleza? O próximo exercício era o saci pererê.
Eu ia pulando com um pé só, até no final, trocava o pé e aí voltava com o outro pé, certo? Muito bem. O próximo exercício era um cachorrão. Ficava igual um cachorrão, ia andando de igual o cachorrão até lá no final e depois voltava de costas. E por último exercício é o caranguejo, aquele que eu sento, tiro o bumbum do chão e vou andando até lá e voltar, certo? Crianças, o Sensei não fez todos os exercícios com vocês, porque senão o vídeo vai ficar muito grande. Combinado? Então, vamos passar para a próxima parte. A próxima parte são os amortecimentos de quedas. Nós vamos fazer 4 exercícios aqui hoje, tá bom? O primeiro exercício é simples, ó. Vou sentar, vou esticar a perna e vou deitar. Quando eu deitar, eu vou ficar olhando para minha barriga, certo? Ó lá, deitei para a barriga, olhei para a barriga, voltei. Deitei, olhei para a barriga, voltei. Tô bom, Sensei, já tô bom nisso. Então, vou deitar e vou bater a mão também, ó. Deitei, olhei para a barriga, bati. Deitei, olhei para a barriga, bati. Muito bem. Facinho, não é? Vamos fazer. Usem o vídeo, assistam quantas vezes vocês quiserem. Repita para você aprender a fazer, tá bom? Não tem problema você parar, voltar o vídeo, fazer de novo, certo? Beleza? Então vamos lá. Crianças, o próximo exercício é mais fácil ainda, ó. Vou deitar de corregão no chão, sem encostar a cabeça no chão, ó. E vou virar para o lado, ó. Virei para um lado, depois virei para o outro. Virei para um lado, virei para o outro. Sensei, já estou bom. Virei para um lado. Então, se você está bom, a mão que está embaixo bate e a perna que está em cima dobra. Beleza. Virei de lado, mão que está embaixo bate, perna que está em cima dobra. Fui para o outro lado, mão que está embaixo bate, perna que está em cima dobra. Entendeu? Facinho, ó. Ok, crianças. Faltam 2 exercícios para a gente finalizar, ok? Vamos lá. O próximo exercício é rolamento para frente. Ó, estou de joelhos, levanto uma perna, certo? Do mesmo lado que o joelho está no chão, a mão também vai para o chão, certo? A outra mão vai na barriga, eu olho aqui por cima do ombro e dou a cambalhota para frente. Ok, vou fazer mais uma vez, agora trocando lado, levantei a outra perna, mão que está do mesmo lado do joelho, também vai para o chão, mão na barriga, dou uma cambalhota para frente, caio batendo a mão. Crianças, está com dificuldade? Pode rever o vídeo muitas vezes. Faça isso para vocês aprenderem, combinado? Beleza. O último exercício, sentado. Sensei, mas esse exercício a gente já fez, agorinha. Certo, só que esse é a continuação. Só que esse é a continuação. Olha, eu vou deitar, vou bater a mão e dessa vez vou dar uma cambalhota para trás. Viu? Dei a cambalhota para trás. Sento. Faço de novo. Certo? Difícil, crianças? Facinho, né? Ok. Crianças, como o Sensei falou, eu deixei alguns objetos ali atrás para vocês decorarem, né? Então, vamos relembrar eles. Ó, gato,
arara, tubarão, poli, preguiça, coruja, cachorro, cogumelo, dinossauro. Beleza? Criançada, vamos finalizar a aula? Kilt Skate, posição do soldado, 6A, ajoelhou, moxou, fecha os olhos e vamos pensar em tudo que a gente fez hoje. Sensei-ni. Hey, cumprimento o professor. Ok. Pessoal, um grande beijo e até a próxima aula. Tchau!